dianteira e dois na parte traseira, um na parte traseira para o fundo do caminhão. Para sua segurança, o relatório foi tomado na diferente fumaça e a legislação foi eleita certa no seu funcionamento. Obrigado. Senhores, estamos em procedimento de descida para pouso no Aeroporto Internacional de Brasília. Pedimos a gentileza de atender os avisos luminosos de apertar cintos. Obrigada. Sejam bem-vindos a Brasília. Medidas de segurança permaneçam sentadas até que o aviso de andar sempre seja desligado. Em cumprimento às normas de segurança, não acendam fósforos e isqueiros até sua chegada ao segundo aeroporto. Observem as regras locais quanto ao uso de telefone celular, os mesmos devem permanecer desligados até a parada total e abertura da porta principal da aeronave. Tenham cuidado de abrir o compartimento de bagagem para a retirada dos seus pertences de mão. Eles podem ter se deslocado durante a viagem.